Oi, pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui no nosso canal. No vídeo de hoje, eu trago para vocês o passo a passo desse trilho de mesa com motivo decoração. Olha que linda essa peça, feito com square. Para quem me acompanha aqui no canal, viu que eu trouxe o passo a passo para vocês do centro de mesa, no ponto bloquinho com motivo decoração. Agora, eu acrescentei aqui mais square e trago para vocês essa versão aqui, ó. Que é o nosso trilho de mesa. Aqui, como vocês podem ver, eu usei somente, ó, dois squares. Mas é claro que você pode fazer aí a quantidade de square que você quiser, até dar aí o tamanho da sua peça. Com dois squares, essa peça ficou num tamanho bem bacana. Tirando a medida aqui dessa pontinha, a outra, ela ficou com 1 metro. E assim, ela ficou com 60 centímetros. Então, 1 metro de comprimento por 60 centímetros de largura. E para a confecção dessa peça, eu usei o total aqui de 380 gramas de fio número 6, aqui na cor rosa, e trabalhei com agulha de crochê, ó, de 3,5 milímetros. Para quem quiser ver outros modelinhos que temos aqui no canal, com esse motivo, eu vou deixar para vocês todos aqui abaixo, tá na descrição do vídeo. Tem tapete, tem centro de mesa, tem vários modelinhos aí que vocês podem se inspirar. E se você gosta de novidades de crochê, já deixa aí para mim no comentário, eu amo crochê, ou um emoji em decoração, que eu vou entender que vocês gostaram desse modelinho aqui e querem mais novidades. Aí, sempre que possível, eu vou estar trazendo novidades aqui para o nosso canal. Então, esse vai ser o nosso trabalho de hoje. Espero que gostem. Se gostou, não esqueça de deixar para mim o seu gostei. E se ainda não é inscrito aqui no nosso canal, já te convido para se inscrever. Acionar o sininho para você não perder as novidades aqui do canal. Então, vamos lá agora dar início ao nosso passo a passo de hoje. Nós vamos iniciar pelo square. Esse square, para quem já viu a aulinha do centro de mesa, vai ser a mesma coisa, tá? Mas para quem ainda não viu, eu vou rodar novamente aqui para vocês, tá bom? Tem o centro de mesa que inicia assim, também temos uma toalha de mesa. Vou deixar todos para vocês aqui abaixo na descrição do vídeo para vocês conferirem também esses passo a passos, tá? Então, vamos lá agora dar início ao nosso trabalhinho de hoje. Então, vamos dar início ao nosso trabalho. Ó, inicio aqui fazendo o meu nozinho. Então, feito aqui o nozinho inicial. Agora, faço mais 5 correntinhas e volto aqui, ó, na primeira. Feito aqui um ponto baixíssimo, levanto 3 correntinhas. Volto aqui no meu anelzinho de 5 correntinhas da carreira anterior e faço um ponto alto. Vou repetir aqui mais um ponto. Então, contando com as correntinhas iniciais, temos total de 3 pontos altos. Faço 3 correntinhas e vou repetir aqui o grupinho de 3 pontos altos. Feito aqui mais 3 pontos altos, 3 correntinhas e mais 3 pontos altos. Mais uma vez, 3 correntinhas e aqui eu vou colocar mais 3 pontos altos. Feito 3 pontos altos. Mais 3 correntinhas para finalizar aqui a nossa primeira carreira. Finalizo aqui com um ponto baixíssimo e agora para a segunda carreira vou caminhar até chegar aqui onde eu tenho 3 correntinhas. Chegando aqui eu vou levantar 3 correntinhas. E mais 2 pontos altos, 3 correntinhas. E ainda aqui no mesmo espaço, ó, mais 3 pontos altos. Agora, faço 2 correntinhas, vou pro próximo espaço e vou repetir aqui os 3 pontos altos, 3 correntinhas e mais 3 pontos altos. Duas correntinhas, vou pro próximo espaço de 3 correntinhas da carreira anterior.
E aqui vamos repetir três pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos. Então, em cada espaço de três correntinhas da carreira anterior, eu tô colocando aqui, ó, um leque, ó. Sempre separado por duas correntinhas. Aqui eu faço duas correntinhas e vou repetir o meu leque aqui. Feito então o meu leque, ó, duas correntinhas e vamos finalizar, ó. Finalizo aqui com ponto baixíssimo, na terceira correntinha que fizemos para iniciar. Agora vamos caminhando até chegar ao meio aqui do nosso leque. Chegou aqui, vamos repetir. Leque sobre leque. Então, fiz três correntinhas, faço mais dois pontos altos, três correntinhas, e aqui mais três pontos altos. Duas correntinhas, ó. No espaço de duas correntinhas da carreira anterior, coloco aqui um bloquinho. Bloquinho de três pontos altos, duas correntinhas. Aqui vamos repetir o nosso leque. Então, sempre que for repetir aqui o leque, vai ser sempre da mesma forma, com três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Duas correntinhas, três pontos altos no espaço de três correntinhas da carreira anterior, duas correntinhas, e aqui eu faço um leque. Ó, feito aqui então o leque. Então, dessa forma aqui, vamos repetindo a mesma coisa que trabalhamos, ó, para esse lado, esse, vamos repetir aqui e aqui também. Ó, feito aqui as repetições, ó, vou finalizar aqui com ponto baixíssimo, até que trabalhamos três carreiras. E vou iniciar a quarta, caminhando até chegar no meio do leque. Chegando aqui, três correntinhas, mais dois pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Agora faço duas correntinhas, só venho no primeiro espaço. E aqui coloco três pontos altos. Duas correntinhas, ó, no próximo espaço, ou no próximo intervalo de duas correntinhas. Aqui também, ó, vou colocar três pontos altos. Faço duas correntinhas e aqui eu vou repetir o leque. Ó, feito aqui, ó, o leque. Então, agora eu vou repetindo a mesma coisa para todos os lados, ó. Aqui no espaço de duas correntinhas da carreira anterior, eu vou colocar três pontos altos, duas correntinhas, mais três pontos altos aqui. Quando chegar no leque, duas correntinhas e leque sobre leque. Ó, feito aqui meu leque. Agora eu vou repetindo a mesma coisa para esse lado e para esse aqui também. Ó, então finalizei aqui, ó, todos os lados, ó. Então, até aqui, trabalhamos uma, duas, três, quatro carreiras. Até a quarta carreira, nós estamos trabalhando aqui somente o quadradinho da vovó, tá? Com bloquinhos e leque. Agora, a partir da quinta carreira, vai começar aqui o nosso desenho de coração. Tá, então, vamos iniciar aqui a quinta carreira. Vamos caminhando até chegar ao meio do leque. Levanto três correntinhas e faço aqui mais dois pontos altos. Três correntinhas de separação e mais três pontos altos. Então, feito aqui o nosso leque inicial aqui. Feito isso, faço duas correntinhas. Venho aqui no primeiro intervalo de duas correntinhas da carreira anterior e coloco três pontos altos. Duas correntinhas, ó. Aqui vai começar a mudança.
Então, aqui, em vez de ser 3 pontos altos, no segundo intervalo aqui, vai ser 4. Ó, são 4. Duas correntinhas. No próximo, 3 pontos altos. Duas correntinhas. Chegou aqui, é só repetir o leque. Feito aqui o nosso leque, ó. Então, vai ficar assim, ó. É isso aqui que nós vamos repetir para todos os lados, ó. Entre um leque e outro, ó, vai ficar assim, ó. Primeiro bloquinho aqui, de 3 pontos altos, o segundo com 4 e o terceiro com 3, tá? Então, isso vamos repetindo, ó, para todos os lados. Ó, então, aqui finalizei todos os lados, ó. Então, todos aqui, ó, com 4 pontos, tá? Então, agora vamos dar início à nossa próxima carreira, até que trabalhamos. Uma, duas, três, quatro, cinco, vai ser a sexta. Então, aqui eu vou iniciar da mesma forma. Vou caminhando, chegou aqui, eu vou repetir o leque. Então, para adiantar, eu vou fazer aqui o meu leque. Então, feito aqui meu leque da sexta carreira. Faço duas correntinhas aqui no primeiro intervalo, ou no primeiro espaço aqui, ó, de duas correntinhas da carreira anterior, eu coloco 3 pontos altos. Faço duas correntinhas antes daquele motivo com 4 pontos altos. Aqui eu vou colocar 2 pontos, somente 2, e aqui já começo a trabalhar, ó, ponto alto sobre ponto alto. E no próximo espaço de duas correntinhas, coloco 2 pontos, ó. Fica 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos altos. Agora faço duas correntinhas. Três pontos altos. Duas correntinhas. E aqui vamos repetir o nosso leque. Então, essa vai ser a sequência da sexta carreira, tá? Então, vamos trabalhando desta forma para todos os lados. Para o vídeo não ficar muito grande, eu vou mostrar sempre somente um lado e vocês vão repetindo, ó, nos outros lados. Ó, então, feita aqui minha repetição, a da sexta carreira, chegando aqui ao final, fiz as duas correntinhas, vou fechar com um ponto baixíssimo. Então, vamos iniciar a sétima. Então, sempre que for iniciar a carreira, vai caminhando até chegar no meio do leque. Chegou no meio do leque, 3 correntinhas, que já conta como um ponto alto, e faz mais 2, 3 correntinhas e mais 3 pontos altos. Então, feito aqui meu leque da sétima carreira. Agora, faço duas correntinhas. Já venho aqui, ó, no primeiro espaço. E coloco 3 pontos altos. Duas correntinhas, ó. Chegou aqui antes do motivo, vou colocar aquele aumento de 2 pontos altos. E agora, vou trabalhando um ponto alto para cada ponto aqui da carreira anterior. Então, vamos trabalhando ponto alto sobre ponto alto. Ao final, 2 pontos altos. Então, ficamos aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pontos altos, duas correntinhas. Aqui faço meu bloquinho de 3 pontos altos, duas correntinhas, e finalizo aqui com leque.
Finalizei aqui com leque, ó. Então, essa vai ser a repetição aqui da nossa carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Da nossa sétima carreira. Então, vamos repetindo isso para todos os lados. Se tiver dúvida, sempre pode voltar o vídeo, tá? Para repetir, para ir repetindo aqui para todos os lados. Então, fiz aqui as repetições, ó, da nossa sétima carreira. Agora, aqui já iniciei a oitava. Então, para adiantar, já fui caminhando. Fiz aqui as três correntinhas, dois pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Então, feito o nosso leque aqui da oitava carreira. Feito isso, duas correntinhas. E aqui no espaço de duas correntinhas da carreira anterior, feito aqui o leque não, o bloquinho de três pontos altos. Depois do leque, então, duas correntinhas e bloquinho. Agora, duas correntinhas. Antes do motivo, aquele aumento de dois pontos, ó. Então, feito dois pontos aqui, ó, no segundo espaço de duas correntinhas, dois pontos altos. E agora, vamos trabalhando ponto alto sobre ponto alto. Até chegar ao final do nosso motivo. Ó, chegando aqui ao final, agora eu venho aqui nesse espaço de duas correntinhas da carreira anterior e coloco mais dois pontos. Feito mais um aumento. Então, aqui na nossa oitava carreira, ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos altos. Duas correntinhas. Faço aqui três pontos altos. Duas correntinhas e vamos finalizar aqui com o nosso leque, aquele mesmo leque de sempre, de três pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos. Então, essa aqui vai ser a repetição da nossa oitava carreira. Então, tudo que fizemos aqui, nós vamos repetindo, ó, para todos os lados. Ó, chegando aqui ao final, ó, da nossa oitava carreira, feito a repetição, ó, em todos os lados, agora vamos iniciar a nona. Então, vamos iniciar caminhando. Caminho aqui com ponto baixíssimo até chegar no meio do meu leque. Chegou aqui, três correntinhas, que já conta como um ponto alto. Faço mais dois pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos. Feito o nosso leque inicial, nosso leque da nona carreira. Vamos conferir aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Isso, nona carreira. Agora, faço duas correntinhas. Venho aqui, ó, no primeiro espaço de duas correntinhas da carreira anterior e vou colocar três pontos altos. Agora, faço duas correntinhas. Eu venho aqui, ó. Esse último ponto, ó, desse primeiro bloquinho, eu posso colocá-lo aqui, ou desse jeito que eu acabei de fazer, ou aqui. Aí, vai a gosto. Aí, eu faço mais duas correntinhas e tenho que colocar outro aqui, ó, no último ponto do bloquinho. Vendo? Dá pra fazer assim ou aqui dentro, não tem problema. Das duas formas, fica bom. Agora, faço mais duas correntinhas. E aqui, eu vou começar a trabalhar meus pontos altos, ó. Notem que aqui na carreira de número 9, na nossa nona carreira, eu não fiz aumento. Então, eu vou trabalhando aqui um ponto alto para cada ponto. E chegando ao final, eu vou continuar com os 16 pontos altos. Na carreira anterior, eu tinha 16 pontos altos. Aqui, na nossa nona carreira, nós vamos permanecer
com os 16 pontos altos. Então, trabalhando um ponto alto para cada ponto até chegar ao final. Ó, já estou chegando aqui, próximo ao finalzinho. Fazer esses dois últimos pontos altos. Feito aqui, ó. Então, fiquei aqui com a mesma quantidade. Faço duas correntinhas, eu venho nesse primeiro ponto aqui do bloquinho, ponto alto do bloquinho da carreira anterior e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas. Eu posso partir diretamente para cá e fazer os três pontos, ou eu coloco um aqui e dois aqui dentro. Aí é a gosto. Não tem problema. Importante é ficar com três pontos aqui. Então, ele fica assim, ó. Fica com dois espacinhos aqui antes do motivo e dois depois. E agora, para finalizar, duas correntinhas e leque. Então, leque sobre leque. Aqui, aquela mesma repetição de três pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos, tá? Então, essa vai ser a sequência que vamos fazer em todos os lados aqui do nosso square, do nosso quadradinho. Então, vamos repetir, ó, tudo que fizemos para cá, vamos repetindo para todos os lados. Ó, feita aqui a sequência da minha nona carreira. Então, aqui eu vou iniciar a décima, para adiantar, já fiz o leque. Feito o leque, faço aqui duas correntinhas. Aqui no primeiro intervalo de duas correntinhas da carreira anterior, faço três pontos altos, duas correntinhas, ó. Aqui também, ó, coloco três pontos. Vou fazer dois aqui no espaço e um sobre esse ponto alto aqui, ó. Então, feito aqui meu bloquinho. Feito isso, ó, faço duas correntinhas e vou partir aqui, ó, pro motivo decoração. Venho aqui no primeiro ponto e faço um ponto alto. Agora, aqui, vamos trabalhando, ó, ponto alto, sobre ponto alto, até ficar com sete, ó. Aqui tenho seis e sete. Deixa eu fazer o último, vou conferir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Isso, só falta um. Sete aqui. Agora, faço duas correntinhas, ó, vou pular dois de base. E vou finalizar com mais sete aqui. Três, quatro, cinco, seis e sete. Então, ficou assim. Agora, duas correntinhas, ó, venho aqui sobre esse ponto alto, faço um ponto alto e dois aqui no espaço de duas correntinhas da carreira anterior. Duas correntinhas antes do leque. Faço aqui três pontos altos, duas correntinhas. E finalizamos aqui com o nosso leque. De três pontos altos, três correntinhas. E mais três pontos altos aqui. Ó, feito aqui a nossa sequência aqui da nossa carreira de número 9. Eu vou conferir aqui: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Da nossa carreira de número 10. Aqui finalizamos a 9, iniciamos aqui a décima. Então, essa é a sequência da carreira aqui de número 10, tá? Então, vamos repetindo isso para todos os lados. Ó, então, finalizei aqui a minha décima carreira. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Agora, vamos iniciar a nossa carreira de número 11, a nossa décima primeira carreira. Ó. Feito o leque, tá? Eu já fiz aqui para adiantar o leque da nossa décima primeira carreira, que é sempre a mesma coisa. Feito o leque, fiz as duas correntinhas e já iniciei aqui os três pontos altos. Duas correntinhas. E três pontos altos, ó. Duas correntinhas, ó. Vem aqui, ó, antes do motivo.
três pontos altos, ó, duas correntinhas. Eu vou pular dois pontos aqui, ó, venho no terceiro. Dois pontos altos do motivo da carreira anterior, ó. E aqui faço, ó, três pontos altos. Agora faço duas correntinhas, venho aqui no espaço, ó. Duas correntinhas, ó, que fiz três pontos altos, pulo dois de base. E aqui vou repetir, ó, uma sequência de três pontos altos, sendo um ponto para cada ponto alto da carreira anterior. Faço duas correntinhas, venho aqui no espaço e três pontos altos. Duas correntinhas. Três pontos altos. Aqui mais três pontos altos. Duas correntinhas, e para finalizar aqui a sequência, vamos trabalhar nosso leque de três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Então, trabalhei aqui leque sobre leque. Ficou assim. Ó, então, essa é a sequência aqui, ó. Trabalhamos, ó, todo em bloquinho. Desta forma aqui. Então, vamos seguindo nesta repetição. Ó, então, aqui finalizei a minha carreira de número 11, ó. Toda em bloquinho. Aqui, para adiantar, já iniciei a carreira de número 12. Já fiz o leque da carreira de número 12, que é a mesma coisa. Três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Então, faço duas correntinhas. E no espaço de duas correntinhas aqui da carreira anterior, eu coloco três pontos altos, ó. Duas correntinhas de separação e três pontos altos. Então, a nossa carreira de número 12, que é a nossa última carreira, nós vamos trabalhar ela toda em bloquinho. Ela vai ser uma repetição da carreira de número 11, tá? Nós vamos seguindo assim, trabalhando aqui os nossos bloquinhos, até chegar próximo ao leque. Chegou no leque, você repete leque sobre leque. Ó, então, aqui, ó, desse lado, ó, já fiz aqui os bloquinhos e leque sobre leque. Então, assim que nós vamos repetindo aqui para todos os lados. Chegou ao final, aqui, você pode cortar e arrematar, porque esse aqui vai ser nosso primeiro square. Então, o primeiro a gente corta e arremata. Os demais não, tá? Que eu já mostro para vocês até onde vamos trabalhar os outros squares para depois fazer a união. Então, aqui vou seguir assim até chegar ao final. Chegando ao final, eu vou cortar. Ó, então, finalizei aqui o meu square. Olha que lindo que fica esse square aqui com motivo de coração. Então, feito aqui as nossas 12 carreiras, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Já cortei e arrematei. Aí, pro nosso trilho de mesa, nós temos que fazer outro square da mesma forma. Aí, se você quiser, você pode voltar o vídeo agora para fazer outro square. Aí, você vai trabalhar o seu square, ó, desta forma, vou mostrar aqui para vocês, ó, que eu já tenho um pronto aqui. Ó, eu trabalhei o meu próximo square, ó. Trabalhei aqui a carreira de número 12, que é a nossa última carreira, ó, iniciei aqui no leque. Fui trabalhando aqui normalmente. Aqui eu tenho meu segundo leque, ó. Trabalho então meu segundo lado. E quando eu for iniciar o terceiro leque, eu falo, faço ele somente pela metade, ó. Para mim começar a fazer aqui a união, tá? Então no terceiro leque faz pela metade. Faço uma correntinha e já começo aqui, ó, a união. Eu venho aqui no meio do leque, ó, ponto baixíssimo, uma correntinha laçada e volto aqui, ó. Volto aqui e faço três pontos altos. Feito aqui três pontos altos, eu venho aqui, ó, no espaço de duas correntinhas aqui do square aqui de cima, que é o que tá pronto, ó. Faço aqui um ponto baixíssimo e uma correntinha laçada, eu vou descer. Para completar aqui,
três pontos altos. Para preencher aqui com três pontos altos, ó. Ó, feito aqui, ó, a união do leque e aqui a do espaço. É isso aqui que eu vou repetindo, ó. Então, fez os três pontos altos, aí vai lá pro segundo espaço. Ponto baixíssimo, uma correntinha, laçada e vem e desce aqui, ó, no segundo espaço, ó. Já fiz no primeiro, eu vou fazer no segundo. E aqui eu faço meus três pontos altos. Ó, vou lá agora, lá em cima, ó. Ó, já preenchi o primeiro e o segundo. Venho aqui no terceiro, cuidado para não pegar no mesmo. Ó, ponto baixíssimo, uma correntinha, aí eu desço. E faço aqui três pontos altos. Fez os três pontos altos, agora vamos lá, ó, no espaço seguinte, ó, só contar. Ó, fez no primeiro, fez no segundo, fez no terceiro, vem aqui no quarto. Sempre observando e tomando cuidado para não pegar o que já foi feito aqui, ó. Ponto baixíssimo. Uma correntinha laçada, aí vai descer. E faz aqui três pontos altos. É assim que a gente faz essa união dos quadradinhos da vovó. Qualquer tipo de quadradinho que tenha, assim, ponto bloquinho, a união é sempre assim, ó. Vem aqui no espaço seguinte, ponto baixíssimo, uma correntinha laçada e desce aqui. E faço aqui três pontos altos. Então, eu vou seguindo assim até chegar ao final, próximo ao leque, para fazer a união de leque com leque. Então, aqui é bem fácil a nossa união. A gente vai fazendo essa união sem costura nenhuma, com o próprio crochê. Aí, fica perfeito aqui. Olha, vai ficando assim, ó. Ó, que lindo que fica aqui. Então, vou seguindo assim. Ó, tá chegando próximo ao final, ó. Fiz aqui três pontos altos no último espaço que eu tenho aqui. E tenho o último espaço aqui do square de cima. Eu venho aqui, faço um ponto baixíssimo, uma correntinha. E já venho pro leque. Aqui no leque, eu faço somente a metade dele, com três pontos altos. Uma correntinha. Venho no meio do leque, ponto baixíssimo, uma correntinha e desce aqui. Pra completar, ó. Completo o leque com três pontos altos. Então, feita aqui toda a nossa união, ficou assim. Feito isso, agora aqui vamos continuar com os bloquinhos até chegar aqui, ó. Tá? Então, vamos continuar com duas correntinhas em cada espaço, eu coloco três pontos altos até chegar no último espaço aqui. Ó, chegando aqui, ó, ao final, ó, fiz aqui o ponto baixíssimo. Daqui, você não corta, que nós vamos continuar. Daí, você vai só cortar aqui, se você quiser fazer a união de mais squares, aí você corta. Dando uma dica aqui pra vocês, com esse square aqui também, você pode fazer assim a união dessa forma de vários e dá pra fazer uma colcha pra cama. O que vocês acham? Acho que fica bem bacana, né? Pra fazer uma colcha com vários squares desse. Ele é grandão, ó, a colcha vai ficar pronta bem rapidinho. Vou tirar aqui a medida, ó, pra vocês terem uma noção aqui. Olha, tem 32, tá? 32 centímetros. Esse square, 32 por 32. E 2 ficou com, ó, 63. Ficou com 63 por causa da união aqui, ó. Então, 2 square ficou com 63 centímetros. Eu não vou fazer a união demais, tá? Eu vou fazer os barrados e ele já vai ficar bem grande. Porque o barrado, ele é bem grandão. Igual vocês viram na toalhinha, que eu trouxe a toalhinha com esse square e com os barrados. Tá? Então, ele é bem parecido com a toalhinha que eu trouxe pra vocês, com o centrinho de mesa. Vou deixar aqui abaixo a descrição, na descrição desse vídeo, pra quem quiser assistir o passo a passo. Ficou bem bacana também. Tá? Então, daqui nós vamos começar o nosso
barrado. Ó, para começar aqui o barrado, daqui mesmo onde eu estou, onde eu parei aqui, eu vou caminhar. Tá? Então, eu venho caminhando. Ó, eu vou vir caminhando até chegar no meio aqui do meu leque, ó. Bem no meio. Onde eu tenho as três correntinhas. Aí, daqui eu vou levantar três correntinhas e já faço mais dois pontos altos aqui. Ó, duas correntinhas. Aí, eu já venho, ó, pro próximo espaço. E faço aqui três pontos altos. Então, aqui eu fui trabalhando aos bloquinhos até ficar com cinco, ó. Então, aqui é a nossa primeira carreira do nosso barrado. Fiz um bloquinho, dois, três, quatro e cinco. São cinco bloquinhos. Depois disso, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Eu vou pular esse espaço e venho para essa. Para esse espaço aqui, ó. Se você observar, ele fica bem aqui, ó, no centro, ó, do coração. E aqui eu vou colocar três pontos altos. Faço mais uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Pulo esse espaço e venho pro próximo. E aqui, a partir desse, eu vou trabalhar a mesma quantidade de bloquinho que eu iniciei. Então, eu iniciei ali com cinco bloquinhos, aqui eu vou trabalhando os cinco até chegar ao final. Então, vamos trabalhando sempre três pontos altos, separado por duas correntinhas, ó. Até chegar aqui, ó, no nosso leque. Ó, então, feito aqui, ó, mais cinco bloquinhos pra cá. Então, essa repetição aqui é da nossa primeira carreira. Iniciamos com cinco bloquinhos, fiz seis correntinhas, pulei esse espaço. Na próximo espaço, eu coloquei três pontos altos, seis correntinhas e finalizo com mais cinco bloquinhos. Agora, vamos virar aqui a peça. Eu viro aqui do lado do avesso para continuar aqui. Então, vamos para nossa segunda carreira. Para a segunda carreira, eu vou caminhar. Caminho aqui com ponto baixíssimo até chegar aqui onde eu tenho espaço de duas correntinhas. Caminhei, levanto três correntinhas e mais dois pontos altos. Ó, vou trabalhando aqui os bloquinhos até chegar no último espaço. Então, na segunda carreira, eu vou ficar aqui com quatro bloquinhos só. Por quê? Porque a gente iniciou caminhando. Caminhamos e já diminuímos um bloquinho. Ó, aqui eu tô terminando o meu quarto bloquinho, ó. Feito isso, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Ó, aí eu vou trabalhar aqui, ó, contando daqui pra cá, vai ser na quinta correntinha, ou daqui pra cá é na penúltima, ó. Na quinta correntinha, coloco a agulha, faço um ponto alto. Na sexta, faço mais um. E no primeiro ponto alto do bloquinho, trabalho mais um ponto. Se você não quiser colocar assim na correntinha, você somente pode abraçar aqui a correntinha e fazer seus três pontos altos. Dá para fazer também, que teve um barrado que eu trabalhei assim. Mas essa agora eu tô optando por trabalhar assim, que ele fica certinho aqui, não vai correr nas correntinhas. Já teve um caminho de mesa que eu já trouxe com esse mesmo barrado. Eu trabalhei ele abraçando assim, ó, como eu falo para vocês, ó, as correntinhas, tá vendo? Mas agora eu vou fazer desta forma aqui. Venho agora no último ponto do bloquinho da carreira anterior, faço um ponto alto. Vou na primeira correntinha um ponto alto e na segunda, ó, ponto alto. Então, ficou assim aqui no meio, ó. Agora, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E já vou partir, ó, pro primeiro espaço. E começo aqui a trabalhar os bloquinhos. Duas correntinhas. E três pontos altos. Eu vou fazendo assim até ficar com quatro
bloquinhos. Aqui eu já tenho três. E quatro. Ó, feito aqui. Agora, nós vamos virar. Então, finalizamos a segunda carreira. Eu vou virar. Deixa eu ajeitar aqui, pra não atrapalhar. Virei. E vou iniciar a terceira carreira caminhando. Então, eu vou caminhar até chegar no espaço de duas correntinhas. Então, sempre vou iniciar assim, pra mim fazer a minha diminuição. Aqui já levanto as três correntinhas. Ó, e já vou pro próximo espaço. Como a cada carreira nós estamos diminuindo, na carreira anterior eu tinha quatro bloquinhos, ó. E nessa aqui, que é a nossa terceira carreira, nós vamos ficar somente com três bloquinhos. Nós estamos diminuindo aqui e estamos aumentando aqui no meio, ó. Dois, três, quatro, cinco e seis. Venho na quinta correntinha, contando daqui pra cá. Um ponto alto, ó, na sexta. Ponto alto. E sobre o primeiro ponto alto do bloquinho da carreira anterior, um ponto alto. Aqui eu faço duas correntinhas, ó. E aqui eu venho, ó, nesse espaço aqui e coloco três pontos altos, diretamente aqui dentro. Duas correntinhas, venho no último ponto do bloquinho, ó, um ponto alto. Aí, venho na primeira correntinha, um ponto alto, vou na segunda, ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E vou finalizar colocando três pontos altos no espaço. Vou finalizar, não. Vou continuar aqui desse lado. Aí, aqui é só preenchendo a cada espacinho com três pontos altos. Duas correntinhas. Agora sim, vamos finalizar aqui, ó, com três pontos altos. Ficando com três bloquinhos. Nossa terceira carreira. Ó, ficou assim. Agora, eu viro, vou caminhar, venho caminhando até chegar no primeiro espaço. Chegou no primeiro espaço, levanto as três correntinhas e faço três pontos altos. Se você estiver fazendo essa peça comigo aqui, não esquece de deixar para mim o seu comentário, tá? Aqui abaixo, se você tá gostando da peça, o que você achou. Se não quiser comentar nada, pode deixar somente um emoji de coração. Que dessa forma eu vou entender que vocês estão aqui junto comigo fazendo essa peça e estão gostando. Ó, então, feito aqui, primeiro bloquinho da nossa quarta carreira, eu vou pro segundo. Agora, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E vou seguir aqui no mesmo esquema, sempre aqui na quinta. Faço um ponto alto na sexta correntinha e sobre o primeiro ponto do bloquinho da carreira anterior. Agora, faço duas correntinhas e eu vou colocar um bloquinho aqui, duas correntinhas e um bloquinho aqui também. Ó, então, feito um bloquinho aqui, duas correntinhas. Já venho aqui, ó, no terceiro ponto alto do bloquinho da carreira anterior. Faço um ponto alto, na primeira correntinha, um ponto alto. E na segunda também. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E já venho no primeiro espaço de duas correntinhas e coloco três pontos altos. Duas correntinhas, três pontos altos. Aqui estamos no final da quarta carreira. Então, ele ficou assim. Vamos virar.
vou caminhar até chegar no primeiro e último espaço aqui, ó. Nós já estamos na nossa quinta carreira. Nós iniciamos aqui, ó, uma, duas, três, quatro, estamos fazendo a quinta aqui, ó. Então, aqui na quinta carreira, eu vou ficar somente com um bloquinho. Feito o bloquinho. Feito isso, seis correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco e seis, laçada. Na quinta correntinha, ponto alto. Na sexta, ponto alto. E no primeiro ponto alto, faço mais um ponto alto. Duas correntinhas, ó. E agora, eu vou preenchendo cada espaço desse aqui com um bloquinho, ó. Aqui, aqui, aqui também. Chegou aqui, eu posso preencher aqui também, colocando um ponto aqui, um ponto alto na primeira correntinha e o próximo na segunda. Ó, feito aqui, ó. Então, aqui na quinta carreira, ó, nós trabalhamos cinco bloquinhos aqui no meio, ó. No final, a gente faz assim, ó, trabalhando aqui nas correntinhas. E agora, vamos finalizar com seis correntinhas, três, quatro, cinco e seis. E nosso último bloquinho. Ó, quinta carreira. Agora, vamos virar para iniciar a sexta carreira. Então, inicio a sexta carreira caminhando. Vou caminhar, ó. Agora, eu começo a caminhar aqui, ó, sobre as correntinhas também, ó. Então, eu venho caminhando aqui, ó, na primeira correntinha. Na segunda. Na terceira. Na quarta correntinha. Ó, aqui na quinta. Eu faço um ponto baixíssimo e levanto as três correntinhas. Vou na sexta, faço um ponto alto. E sobre o primeiro ponto alto do bloquinho, faço um ponto alto também. Ó. Agora, duas correntinhas, e eu vou somente preenchendo, ó, cada espaço de duas correntinhas anterior, eu preencho com três pontos altos. Aqui tem três bloquinhos, ó. Vou fazer aqui o meu quarto bloquinho. Duas correntinhas, ó. Venho no espaço de duas correntinhas da carreira anterior. E o meu quinto bloquinho. Duas correntinhas. Venho sobre o ponto alto, o terceiro, ó. Contando daqui pra cá. Faço um ponto alto. Na primeira correntinha, um ponto alto. E na segunda também, ó. Então, ele fica assim, com seis bloquinhos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora, eu vou virar. E vamos começar a trabalhar em carreira de vai e vem somente aqui no meio. Ó, venho caminhando. Até o meio aqui, onde eu tenho as duas correntinhas. E aqui faço meu primeiro bloquinho. Então, aqui a gente já tá fazendo a nossa sétima carreira. Que é assim, somente com um bloquinho. E nós vamos diminuindo um bloquinho a cada carreira. Então, na carreira anterior, eu tinha seis bloquinhos. E aqui na sétima, eu vou ficar com cinco. Ó, ficou assim. Viro novamente a peça. Vamos contar aqui as carreiras. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Isso. Agora, nós vamos iniciar a oitava carreira. Então, daqui pra frente, essa repetição aqui que nós vamos fazendo, ó. Venho caminhando. Chegou aqui onde eu tenho duas correntinhas, aí eu começo com os bloquinhos de três pontos altos, ó.
feito, agora vou fazer mais dois aqui. Ó, então, na oitava carreira, ficamos com 4 bloquinhos. Finalizamos a oitava, viramos novamente, vamos para a nona carreira. E na nona carreira, nós vamos ficar somente com 3 bloquinhos, ó. Três correntinhas para iniciar e mais 2 pontos altos. E aqui, 2 correntinhas e eu vou fazer aqui, um bloquinho aqui também. Ó, feito aqui, ó, a oitava carreira, 3 bloquinhos. A oitava não, a nona carreira, com 3 bloquinhos, desculpa, ó, vou contar com vocês, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9, ó, a nona carreira fica assim. Agora, eu já virei aqui e vou iniciar a décima, que é a nossa penúltima carreira. Na décima, vamos ficar somente com 2 bloquinhos. E aqui, mais um bloquinho. Feito aqui, vamos virar para fazer a última carreira, que é a carreira de número 11. Aqui, vamos ficar somente com 1 bloquinho. Então, essas 11 carreiras que vão se repetir. Eu já vou mostrar para vocês como vamos seguir. Ó, feito aqui. Aqui é só fazer uma correntinha, pode cortar aqui. Corta para fazer o arremate. Deixa eu ajeitar aqui. Ó, feito aqui. Aí, aqui você pode abrir o barbante. Ó, abri aqui o barbante, aí passo somente uma perninha para um lado, dou um nozinho aqui. Junto e venho trazendo aqui para baixo, para esconder, ó. Eu posso passar por dentro aqui. Ó, vou passar assim, pegando aqui, ó, o ponto da correntinha para passar ele aqui, ó. Para ele ficar bem preso aqui. Aí, aqui eu vou passando. Posso dar mais um nozinho aqui e cortar, ó. Corto, ou se preferir, pode ir escondendo mais. Aí, toda vez que for fazer o arremate, eu vou fazer assim. Aí, eu venho trazendo. Dá pra trazer mais ou somente cortar aqui na pontinha já. Pronto, feito o arremate aqui. Então, ficou assim o nosso barrado. Então, é isso que nós vamos repetir, ó, para todos os lados. Quem viu o nosso centro de mesa, viu que eu fiz aqui para esse lado, para este lado aqui também, e depois eu fiz para esse, porque eu fiz só com square. Aqui, como nós vamos fazer um caminho de mesa, a gente vai fazer, ó, aqui desse lado, o mesmo trabalhado. Aqui também, faço na ponta aqui, aqui e aqui também. É a mesma repetição. Aí, se você não conseguir fazer sozinho aqui, vocês podem, sempre voltando o vídeo. Vou mostrar aqui pra vocês somente o início. Ó, então, eu vou iniciar aqui, ó, no mesmo leque, ó. Da mesma forma, eu vou fazer aqui a mesma distribuição, ó. Eu inicio aqui. E vou fazer aqui meu bloquinho inicial. Contando com esse bloquinho, então, vou fazer 5 bloquinhos, ó. 1, 2, 3, 4 e 5, até aqui. Ó, feito os 5 bloquinhos. Aí, faço 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Vou pular esse espaço, ó, e bem aqui, ó.
No meio do coração, eu faço um bloquinho de três pontos altos. Aí, faço mais uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Pulo esse. E aqui, faço o meu bloquinho de três pontos altos. Aí, eu vou seguindo aqui com os bloquinhos até o leque novamente, ó. Ó. Até aqui, ó. Ó, feito aqui. Ficou até aqui, ó. Ó, daí agora é só começar em carreira de vai e vem e trabalhar as 11 carreiras. Aqui eu fiz a primeira, então, tem mais 10 para fazer. E ele vai ficar assim aqui também. Aí, quando você finalizar ali, você vai cortar e arrematar, você vai iniciar aqui, ó. Aqui e vai vir até aqui a distribuição. Aí, vai fazer também as 11 carreiras. Fez as 11 carreiras aqui na parte do bico, você finalizou esse lado aqui, aqui. Aqui mesmo, você coloca os três pontos altos e inicia aqui, até aqui também. Esse lado aqui, vou virar aqui. Então, esse lado vem até aqui. E quando eu for fazer esse lado, eu inicio aqui mesmo, ó, nesse leque. Venho trabalhando até a minha emenda aqui, ó. Até aqui, faço aqui as 11 carreiras. Deste lado, eu inicio aqui e vou fazendo as 11 carreiras. Ó, eu vou iniciar ali e vou finalizar aqui, ó. Tá vendo que eu tenho o leque aqui? Então, aqui mesmo eu finalizo, ó. Então, é assim. Tá? Nessas repetições aqui, ó. Então, a gente vai fazendo esse barrado pra todos os lados, ó. Faço ele aqui, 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 aqui e aqui também, tá? Então, vou adiantar aqui o meu. E volto aqui junto com vocês. Ó, então, feito aqui, ó, os meus bicos, ó, em todos os lados. Olha que lindo que ficou. Então, feito isso, ó, nossa peça está prontinha. O meu aqui, com dois squares, ele ficou com 1 metro. Tirando a medida aqui do bico, ó, desse bico a esse aqui. Se você quer ele maior, você pode fazer com mais squares. Então, esse foi nosso trabalhinho de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei. E se ainda não é inscrito aqui no nosso canal, eu já te convido para se inscrever, acionar o sininho para você não perder as novidades aqui do canal. Beijos, pessoal, e até o próximo trabalho.